400 gramas para Alessandro Costa. Back, Uruguai! Recebam! Trocar!
70 quilos e 500 gramas para Neto PJ. Agora sim, na categoria peso leve, Lightweight Division, Elvis Bremer enfrenta Mick Tipec, Uruguai. Recebam o Mick Tipec, Uruguai. Thank you.
Put on a show for everybody. You know, it's a legend of the sport, but you know, I'm a new one, and
Eu tô adorando as vaias. O Lu vai morrer, tá sempre ótimo pra mim. Ele é uma lenda, mas amanhã à noite eu vou dar um show e vou mostrar que eu sou o novo. Senhoras e senhores, Jonathan Martinez! E aqui o homem que dispensa apresentações, José Aldo Jorão. Esperamos que não seja sua última luta aqui no Rio de Janeiro. Como é que você se sente nesse momento tão especial na sua vida, na sua carreira? We hope that this is not your last fight here in Rio. What do you think it is this very special moment in your career? É um momento especial estar aqui recebendo os caras de todo mundo aqui. Obrigado, galera. Não, a gente tem algumas coisas ainda a fazer, então, sim, vamos chegar amanhã e vamos dar um grande show para todo mundo aí. It feels great having a love for all these people. I can't wait for tomorrow to go in there and put on a show for everyone. Senhoras e senhores, o homem que é mais forte que o mundo, José Aldo Júnior! Vamos agora conhecer os atletas que fazem a luta principal da noite, the main event of the evening. R$56.700 para Stevenson. E com uma calorosa salva de palmas, receba o nosso campeão peso mosca, Alexandre você receber a notícia e eu lutar aqui no Rio de Janeiro pelo cinturão peso mosca, como é que você se sente nesse momento? What was it like getting the news that you're going to fight here for the title? How do you feel right now? Yeah, I was obviously super excited since I've been working for a long time. Getting to hear the news, I'm very excited. Eu fiquei muito empolgado, é uma coisa que eu estava esperando há muito tempo e eu continuo muito empolgado agora. Senhoras e senhores, o desafiante ao cinturão, Steve Rochelle. Nosso campeão, Alexandre Pantoja. Campeão, o que o público pode esperar de você amanhã à noite no Rio de Janeiro, no octógono desse UFC? What can the crowd expect from you tomorrow night inside the octagon of UFC? Pode esperar tudo que eu fiz a minha vida inteira para chegar aqui. Eu acredito que se eu cheguei onde eu cheguei, todo mundo pode chegar, porque a minha estrada foi muito longa. Eu só tenho a agradecer a minha mãe, minha esposa, meus irmãos estão ali. Então hoje pra mim é um dia incrível. Amanhã eu vou ter um evento com meu nome aqui, o UFC tá aqui. Eu percorri um longo caminho e trouxe o UFC de volta e hoje eu sou campeão mundial e amanhã eu vou provar o porquê. They can expect to see everything I've worked for my entire life. It's great being here, my wife, my mother, everyone's here. I've had a long road to get here and you're gonna see all of that tomorrow night. Senhoras e senhores, o campeão peso mosca, Alexandre Pantoja! Amanhã às 6:30.